Olá pessoal, tudo bom? Aqui é a Stephanie e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês os meus top 5 aplicativos do momento, já que eu sei que vocês gostam muito desses vídeos de iPhone, e eu também resolvi fazer esse vídeo pra falar que sim, eu troquei de iPhone. Eu tenho postado algumas fotos nas redes sociais, no meu vídeo eu tenho mostrado, e muita gente tem perguntado se eu troquei, e sim, eu troquei pelo iPhone 6 de 64 GB na cor cinza. E ele não muda muito do 5S pro 6, mas pra mim melhorou bastante, porque o meu já tava ficando meio travado, já não tava tão bom. Mas enfim, agora vamos para os aplicativos. O meu primeiro aplicativo é, que eu já falei algumas vezes pra vocês, o Studio. Há um ano eu acho que eu já falei desse aplicativo pra vocês, mas como eu sei que muita gente nova chegou no meu canal e muita gente tá começando a se interessar em criar um canal e tudo mais, é esse aplicativo Studio do próprio YouTube, que você consegue gerenciar toda a sua conta pelo celular. Então, você consegue ver as estatísticas, você consegue ler comentários, responder comentários. Às vezes acontece de ter algum erro no seu vídeo, no box de inscrição, no título, você já consegue trocar pelo celular. E, não sei, você faz tudo o que você faz pelo computador, você faz aqui, que eu acho que ajuda muito. Então, pra todo mundo aí que tem um canal, eu super indico. O meu próximo aplicativo é o Clue, e eu achei um aplicativo muito legal, que você consegue acompanhar todo o seu ciclo menstrual. Só que assim, você realmente consegue saber tudo. Então, quando você baixa o aplicativo, você responde como se fosse um questionário. Então ele vai perguntar se você sabe mais ou menos quanto dura o seu ciclo menstrual, se você passa pela TPM, se você sabe mais ou menos quanto dura o seu ciclo, qual foi a última vez que você ficou. E depois ele vai começar a pedir perguntas sobre você, então sua data de nascimento, seu peso, sua altura e tudo mais. E com todas essas informações, ele cria um calendário pra você, onde ele informa quais dias você vai estar menstruada, qual é o seu período fértil, tudo que você quiser saber ele vai te informar. Então o que o Clue faz? Ele basicamente monta um diário pra você. Todos os dias você pode ir lá e informar se você sente dor de cabeça, se você sente enjoo, quantas horas você dormiu. E tudo isso ele vai montando um histórico pra você. Eu acho isso muito legal e ele é super interativo. Você pode colocar pra receber notificações, se você tá tomando algum remédio ou algo assim. Então eu acho bem legal. E ele funciona em todas as plataformas, então você pode encontrar ele no Android e no iOS. E você também pode ter no Apple Watch, que eu acho muito legal. Ele é super interativo. Eu tenho usado o Apple Watch da minha mãe recentemente e eu acho ele super legal. E o melhor de tudo isso é que todas as informações que eu falei pra vocês são muito fáceis de acessar. Um outro aplicativo que eu também tenho gostado bastante é o Spotify. Eu sei que muita gente já conhece, mas ao mesmo tempo várias meninas já vieram me perguntar como funciona e tudo mais. E assim, gente, o Spotify, ele é um aplicativo que você pode pagar ou não. Eu fiquei um bom tempo sem pagar pra ver como funcionava e tudo mais, só que eu gostei tanto que eu acabei baixando o Spotify Premium. E qual que é a diferença do Spotify e do Spotify Premium? O Spotify, sem pagar, você consegue escutar todas as músicas que você quer, você pode procurar lá, criar sua playlist e tudo mais. A única diferença é que você não consegue escutar fora da internet. Então, ou você vai ter que estar conectado no Wi-Fi, ou você vai ter que gastar o seu 3G. Então, por essa razão, se eu tô no carro, se eu tô fora, que é quando eu quero escutar música, eu preferi baixar o Premium e poder escutar a hora que eu quiser. Sem falar que ele é um ótimo lugar pra você descobrir músicas novas, porque ele já tem um monte de playlist pronta, top 50 do mundo, top 50 dos Estados Unidos, do Brasil e tudo mais. Eu tô sempre de olho nessas playlists descobrindo músicas novas. O meu quarto aplicativo é o BT Fit. O BT Fit é um lugar onde você tem várias aulas pra se exercitar. Então, tem aula de abdominal de 20 minutos, dança e pilates. Você consegue colocar todas essas medidas, também você consegue coordenar com o seu Apple Watch, com aquele aplicativo Health, então toda vez que você estiver fazendo exercício, ele vai ficar sabendo. E eu acho muito legal, eu adoro fazer exercício em casa, estou sempre fazendo, eu já falei pra vocês uma vez daquele canal Blog Lats, mas tem um aplicativo no celular já com aula, então eu super indico. E pra finalizar, um super útil, que eu também acho que falei pra vocês quando eu mostrei meu iPhone, mas vou falar de novo, porque essa aqui
vale a pena, que é o Followers Plus, e nele você consegue ver exatamente quantas pessoas te seguem no Insta, quem te desseguiu, quem te bloqueou, alguém que comentou na sua foto, deletou o comentário, média de likes que você tem nas fotos do seu Insta. Então, eu acho muito legal. E todos os aplicativos que eu mostrei pra vocês são de graça, então, menos o Spotify, mas também dá pra ser de graça. Então são todos muito bons. Bom pessoal, então esses foram os top 5 aplicativos do momento. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir. Se é nova no canal, se inscrevam aqui embaixo e não se esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais. Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.